Fala, apostadores! Tudo certo? Eu sou o Arley Barcelos, do canal Descomplicando Apostas, e hoje estou aqui para dar um breve, fazer um apanhado e uma análise do GP de Portimão, a corrida que acontece em Portugal nesse final de semana de Fórmula 1. Vamos analisar o Grande Prêmio de 2020 e a pista de Portimão e o que esperar para essa próxima corrida. Eu sou o Arley Barcelos, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, roda a vinheta! Fala, amantes de automobilismo! Se você ainda não conhece o nosso canal, tá chegando pela primeira vez, já ative as notificações, já tô com conteúdo aí de Fórmula 1 bastante legal, tô fazendo conteúdo direto para Fórmula 1, inclusive linkando com as apostas esportivas, beleza? Então já ative as notificações, já se inscreve no canal, que é importante demais pra gente. Começando a falar então sobre o nosso GP de Portugal, o Autódromo Internacional de Algarve, que fica lá em Portugal, entrou no calendário da Fórmula 1 em 2020, devido aos problemas e cancelamentos de corridas ao longo do ano. Esse ano de 2021, a Fórmula 1 está recebendo o GP de Portugal novamente em Portimão, em Algarve, pela segunda vez na história, e a gente tem uma expectativa muito grande, muito boa sobre essa pista. Por quê? O circuito de Portimão tem 4.600, pouco mais de 4.600 metros. No Grande Prêmio de Fórmula 1 nós temos 66 voltas, com tempo de volta recorde, né? Com o Lewis Hamilton ano passado, em 2020, fez um tempo por volta de 1,18 alto e é detentor aí do recorde de pista. Essa pista tem uma característica muito peculiar. É uma pista rápida, é uma pista mista, né? Com traçados muito semelhantes às pistas americanas, e ela é uma pista conhecida pelos pilotos como montanha-russa. O porquê montanha-russa? É legal falar que o GP de Portimão, um dos motivos de a gente não ter o GP de Portimão nos calendários da Fórmula 1 no passado, né? A gente já teve corrida de Porto, né? E tal, etc. Mas em Portimão a gente nunca teve. Ano passado, 2020, foi a primeira corrida. Um dos fatores que a FIA alega é a questão segurança, porque é uma pista que é conhecida como montanha-russa. E diversos pontos existe um ponto cego, o piloto não vê o que tem à frente dele. Você termina de fazer essa curva, você não enxerga à frente o que é que tem ali. Então, se tiver uma peça de um carro, um animal, um veículo parado, alguma coisa, um disco voador, qualquer coisa ali na pista, o piloto não conseguiria ver e talvez não ter tempo hábil, né, de evitar ali uma colisão. A FIA, nesses últimos anos, né, melhorou muito, aumentou muito a questão de segurança, na Fórmula 1, questões do ralo, questões de testes antes da temporada, né, questões de força G, de impacto, de testes destrutivos mesmo, para saber como que o carro vai se comportar em uma colisão forte. Existem vários e vários testes. Se você quer que a gente faça esse vídeo, fala aí, que a gente pesquisa e traz esses vídeos, esses testes, né, que a Fórmula 1 faz. Mas com esse grande desenvolvimento na questão de segurança, é possível hoje a gente ter o GP de Portimão. Hoje existem sinalizações ao redor da pista, não só em Portugal, mas todos os autódromos, né, que a Fórmula 1 atua ali. Existem indicadores de possíveis acidentes, a gente tem sinalizações. Antigamente era só a bandeirinha amarela, hoje a gente tem luzes espalhadas em diversos e diversos pontos do GP, do circuito, né? E isso facilita muito e aumenta muito a questão segurança, principalmente em Portimão, por causa dos grandes diferenciais de altitude e altura que a gente tem na pistas. A gente tem descidas insanas, imensas, é mesmo um tobogã ali na curva 5, a gente vê na saída da curva 5 e você já desce e o pau quebra. Bem legal, desce, é muito gostoso de guiar nessa pista aí. Finalizando aqui então a análise da pista, a gente vai falar um pouco do que aconteceu no GP de 2020 Fórmula 1. A gente teve Lewis Hamilton, né, cravando mais uma vitória sua ali, batendo um recorde, e ele se tornou o piloto com maior número de vitórias na Fórmula 1 em Portimão, alcançando a meta de 92 vitórias. No classificatório de 2020, o Bottas vinha liderando todos os treinos livres, chegou na hora do vamos ver. O Hamilton foi lá e cravou a pole, ficando com Hamilton em primeiro, Bottas em segundo, Max em terceiro, Leclerc em quarto. E o resultado da prova permaneceu as duas filas do jeito que largaram.
Lewis Hamilton em primeiro, Max em segundo, Valtteri Bottas em terceiro e o Charles Leclerc em quarto. Domingo de corrida em 2020, do GP de Portimão, amanheceu meio nublado, com alguns pingos, uma garoinha ali, e a largada foi espetacular. Para mim foi uma das melhores largadas que a gente teve na Fórmula 1 no ano passado. Destaque para o Kimi Raikkonen, que largou na 16ª posição e chegou a ultrapassar e ficar em quinto na primeira volta. O cara, o homem de gelo, né? Chegou ali, ultrapassando todo mundo. Foi uma volta fantástica. Se você não viu, veja aí no YouTube. Vou deixar um link aqui na descrição, porque foi, para mim, uma das maiores, para mim, a melhor largada de 2020, do campeonato de 2020. Nós tivemos várias trocas de posições ali durante a corrida, inclusive na primeira volta, com o Lewis Hamilton caindo lá para trás. Um toque, né? Da RBR, do Max com o Sérgio Pérez, que foi para a última posição, e aí a gente teve briga durante toda a corrida, Pierre Gasly com Daniel Ricciardo, e foi muito legal, mas o resultado das duas primeiras filas se manteve com o do treino de classificatório, né? Ultrapassagens, confusão toda, Kimi Raikkonen ganhando tantas posições, mas chegando apenas em 11º, e Lewis Hamilton vencendo novamente. Esse foi o GP de 2020 de Portimão. E você, ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Ou você vai ficar rodando aí igual Mazepin? Não. Se inscreva, curta nosso vídeo, ative as notificações. Siga nossas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook. Que é muito importante pra gente crescer cada vez mais e trazer mais conteúdos pra vocês aí. Confira também o vídeo das análises dos dois primeiros treinos livres e possíveis entradas que a gente pode fazer aí, possíveis apostas para o GP e principalmente para a classificação de Portugal em Portimão. Eu sou o Arley Barcelos, Descomplicando Apostas.